Estamos de volta com o programa Na Mira e eu quero agradecer a sua audiência, você que me assiste pelo canal 10.1 e também pelo Facebook. Agora, olha só, eu tenho uma novidade para você. Pode abrir a janela e procurar à vontade, moto não cai do céu. Para conquistar sua motocicleta Honda dos sonhos, é preciso se planejar. E é para isso que existe o consórcio Honda, para te ajudar, pois tem parcelas acessíveis e com certeza tem um plano perfeito para você. Ah, você não sabe como funciona um consórcio? Eu explico. Imagina um grupo de pessoas que querem comprar uma motocicleta Honda. Cada um desse grupo paga uma parcela acessível e todo mês quem estiver em dia pode ser sorteado e retirar a sua moto. Mas se não quiser esperar ser sorteado, também pode pegar aquele dinheiro que estava guardado para dar um lance. Se o seu for maior do grupo, você pode retirar a sua moto. O importante é que no final todo mundo sai de Honda zero quilômetros. Então não fique esperando a moto dos seus sonhos cair do céu. Faça um consórcio Honda com parcelas a partir de R$118,64. Acesse consórciohonda.com.br para fazer uma simulação ou procure uma concessionária Honda mais perto de você. Recado dado, meu povo. Agora olha só, deixa eu trazer uma notícia para você. Olha, coloca aqui na tela para mim, por favor. Coloca na tela para mim já, Gisele. Olha essa situação, enche a tela aí. Esse vídeo mostra um camarada em ação. Eu não sei, parece que ele tem poderes especiais. Tem que ser o Super Choque para fazer isso aí e não pegar o choque. Porque bandido, criminoso, vagabundo, dificilmente pega choque e morre com o primeiro tiro. É incrível, minha gente. Esse camarada tem que ser estudado. Ah, se tivesse uma água, eu jogava. Eu jogava para pegar um choque. Vagabundez. Sabe por que ele faz isso? Porque além do cobre tá mais caro e você ganha um dinheirinho a mais, ele tá ali para faz isso para financiar o uso da droga dele, para sustentar o vício dele. E isso aí não acontece só na Zona Norte de Manaus, não. Nem só na Zona Leste. Em todos os cantos agora, meu amigo, em todos os cantos você vê vagabundo cortando fio e levando um fio de cobre para vender numa boca de fumo e sustentar o vício dele. Agora, que sorriso lindo, hein? Olha o sorriso, ele quase não tá faltando dente. Coloca aí, Zezé, a foto do camarada. Quase, olha só que sorriso bonito. Ai, pelo amor de Deus. Cara trabalhador. Isso daí deve dar um trabalho pra uma dentista, meu. Deixa eu te contar, se você tiver qualquer informação que possa levar à prisão deste camarada aí, isso mesmo, desse soldado do tráfico, deixa eu dizer uma coisa pra você. Entre em contato com o Disque 181 ou, se quiser, manda a denúncia pra cá, pro nosso WhatsApp, que a gente repassa as autoridades. Vamos fazer esse Homem-Aranha ser preso, tá certo? Vamos até ajudar ele, porque se vai que o bichinho pega e corte o fio errado, vai pegar choque e vai morrer, né? Vai pegar choque e vai morrer. Tenho certeza que pouca gente vai sentir falta dele, mas é um ser humano, minha gente. Como diz o Direitos Humanos, é um ser humano. É inocente, né? Merece café, merece uma cela com uma king size, com uma cama boxe. Oh, gente. Ricardinho, aumenta só o som da nossa sirene aí, porque a gente vai com mais informação. Vem pra cá, pra Três Leão, isso mesmo. Olha essa boa notícia, gente. É claro que a gente sempre fala do criminoso, né? Que muitas das vezes não quer mudança de vida. Mas a maioria dos jovens apreendidos pela delegacia especializada em apuração de atos infracionais, os jovens apreendidos têm mudado. Tem mudado, sim. Muitos que estão lá no centro da Guimar Feitosa, para você ter uma noção, olha só, eles tiraram boas notas no Enem e dois deles já se preparam para ingressar na faculdade pública. Quem foi lá conferir essa boa notícia aí é a Patrícia de Paula, na tela do Na Mira. 40 adolescentes cumprem medidas socioeducativas no Dagmar Feitosa. O lugar que já foi palco de rebeliões deu lugar a uma nova chance para o futuro. Aqui no centro tem muitas histórias e muitas delas são de superação, como é o caso aqui desses três alunos, o Frederico, o João e o Andrew. Eles tiraram notas excelentes no Enem e sabe o que vai acontecer? Aqui, olha, o Frederico e o João podem ir para uma universidade pública e, no caso do Andrew, para uma particular com a bolsa até 100%. Já pensou tudo isso aqui sob a supervisão do diretor, o Antônio? O diretor falou desse momento, primeiro porque em 29 anos, essa foi a primeira vez que o centro formou alunos no ensino médio e também porque outros 7 alunos tiraram boas notas. Nós olhamos o sujeito, o que deu de errado? O que a gente pode fazer para poder melhorar? E aí se traça um planejamento no viés da educação.
para que ele volte novamente para a sociedade de forma empoderada e sendo o protagonista da sua própria história. A história de sucesso escolar do Frederico começou em 2019. Após 7 meses, a vida dele deu um salto. Hoje, já voltou para a casa da família dele. Graças a Deus, teve pessoas que me deram oportunidades. Eu consegui. O amigo João também encontrou no estudo um motivo para construir um novo futuro e esqueceu o passado. Muito gratificante. Desde que eu comecei a estudar, minha família me incentivava. Aquilo foi muito bom para mim. O André, que tirou a maior nota em matemática de todos os alunos do centro, já consegue ver um novo horizonte. A pessoa chega aqui achando que é fim de tudo, mas como o seu diretor daqui, o seu Antônio, fala para nós, todo dia ele fala essa palavra para nós, aqui não é fim de tudo, aqui é começo de tudo, entendeu? Aí eu botei isso daí na minha mente. O trabalho foi duro, muita leitura na sala de aula. Os professores se uniram, fizeram um mutirão para ajudar os internos, com um único objetivo, fazê-los subir novos degraus. A Secretaria de Justiça e Cidadania vai acompanhar de perto a vida dos adolescentes fora do centro. A partir desse ano, nós vamos fazer o acompanhamento do egresso, desde a saída dele das unidades até a inserção na escola, inserção no mercado de trabalho e, principalmente, o acompanhamento familiar. Que mais outros Fredericos, Joãos e Andrews se encontrem com a felicidade de ver que fazer escolhas certas pode trazer de volta sorrisos como estes, que dão as boas-vindas a uma vida melhor. São por essas pessoas, são por esses adolescentes, por esses jovens, que todos os dias eu venho aqui e peço para o pai, para a mãe acompanhar, não desistir dos seus filhos, não desistir dos seus entes queridos, porque o futuro pode ser esse, mudança de vida. Quando eu vejo que há mudança de vida, claro, a gente tem que aplaudir. Ah, Luiz, mas esses caras aí, tu fala que eles são... Gente, quando a pessoa resolve mudar, quando a pessoa resolve querer dar um novo início para a sua vida, um novo recomeço, é claro, é de se admirar, é de se aplaudir. Cajinho, aplausos para esses jovens que escolheram sair do mundo do crime, que escolheram deixar as práticas antigas. E olha só, como que a gente não vai aplaudir uma situação como essa? O camarada passou no vestibular, está buscando um novo futuro, está sendo cuidado nesse centro. Cara, que fantástico. É um aplauso para eles, aplausos para os pais, aplausos para quem faz parte da formação do caráter destes jovens, tá certo? E olha só, eu vou para um rápido intervalo, daqui a pouco eu prometo que eu vou falar com você que está no Facebook, que está online, mas não sai daí, é jogo rápido, é muito rápido.